Bom dia, bom dia. Bom dia. A casinha tá linda, Alexandrina. Nossa, menina, nem falo. Nem olhei pra você. Agora que eu tô vendo, você tá de roupa branca, roupa clarinha, com essa chuva. Aí se escorregar aqui, mais clarinha vai ficar. Você já tava limpando a casinha? É, o Valdomiro que tava pondo um bico de energia. Bom dia, Chica. Bom dia. Bom dia, gente. Chuvinha abençoada, hein? Hã? Chuvinha abençoada. Nossa, menina, você já pensou? Eu, nossa, se eu fosse uma planta, eu estaria batendo palma. Então entre, Chico. Você quer que eu filme você? Ah, o Valdomiro vem aí. O Valdomiro, você vem filmar você ele vem aqui? Você pode filmar eu ou você tá vendo a luz lá, Valdo? Filma você. Deixa ele lá, ele tá ocupado. É. Ele nem olhou pra minha cara. Não, não é que ele tá arrumando uma luz ali. Acho que ele tá invocado com a luz. Vai lá, que você tá curtindo ficar com câmera agora, né? Ah, é? Você viu? Olha lá o Chico, gente. Eu só não posso é cair aqui, né? Por favor. Era aí. Chico, tá difícil. Olha lá. Olha lá, Chico. Olha lá, Chico. O que, que você filmou aí, Alexandrina? Eu filmei você entrando. Tá bom, tá bom. Depois nós vemos ali a nuvem que você filmou. Você quer que eu feche o portão? Eu vou fechar o portão pra você, que senão... Chico, aí tá escorregando. Eu sei, mas eu sou abelha, Alexandrina. Não, mas eu tô escorregando. É melhor você ir pra um porto seguro. Não, pera aí. Chico, você vai cair aí. Não vou cair, Alexandrina. Eu vou dar isso. Bom dia, Lilica. Não vai pular em mim, hein? Não, ela... Não vai pular em mim. Não vai pular, tá... não. Hoje não. Então, vamos continuar na casinha de barro? Vamos. Hoje vai ser a inauguração. Você trouxe as pedras? Eu trouxe. Ah, tá. Eu trouxe uma pedra e meia. Uma e meia? É, eu achei que ia ter mais uma pedra e meia. Diz aqui. Diz o Valdomiro que tem, então vamos lá ver. Nós vamos achar. O que, que nós vamos fazer hoje, Alê? Feijão com osso e toicim. Que é a receita? Que é a receita da minha mãe. Da dona Luísa. E que ela cozinhava na... No chão. No chão. Beleza. No barro mesmo. Você viu ela fazer isso? Eu vi. Via. Eu comi muito essas comidas. Legal. É. Então hoje vai ter muita choradeira. É. Mais ou menos. Mais ou menos. Vamos lá ver o que o Valdomiro está aprontando. Mas eu achei. Que foi? Espera aí que eu vou achar um negócio aqui, Chico. Porque ele tá aqui. Eu vou ver o que o Valdomiro está aprontando lá. Ele tá pondo um bico de luz ali. Mas pra mim não precisa, não. Não precisa, não? Não. Pode ser sem luz mesmo. A sua mãe tinha luz? Não tinha. Então por que a gente vai ter luz? Porque a gente... Agora é outro tempo. Ela deu a luz. Ela pra... deu a luz. A você lá não, dentro. Não, eu dei a luz dentro da casinha. Agora de barro. Agora você que vai dar a luz ali. Ou é o Valdomiro que vai dar a luz. Não, eu dei a luz. Eu ganhei a Ivana na casinha. Ah, é. Você deu a luz lá também, é. Numa casinha de barro. Filho. Valdomiro, por mim não precisa de luz aí, não. Mas olha pra você ver, ó. Tá não, é pior pra mim essa luz aí. É? É. Então não precisa. O que, que vai ter? Vai ter um ritual aqui hoje, Alê? Oi? Vai ter um ritual aqui hoje? Ah, então não precisa. Já tem uma mesinha branca aqui, ó. Não, aí eu forrei só. Mas eu vou trazer... Então, o eletricista hoje tá descansado? Tá, tá. Não precisa, não. Então tá bom. Eu acho que fica até mais bonito sem luz de cima. É, também. Vai ficar mais de acordo com o que era mesmo. É. Daquele clima, sabe? Deixa eu ver. Não, aqui ó, tá clarinho, ó, lá. Fica claro, tá vendo? Não atrapalha nada, não? Não, não, não atrapalha, não. Beleza, então, Chico. Beleza? Então vamos lá. Vamos lá ou vem aqui? Oi? Nós precisamos ajudar você lá em cima, Lê? Não, tem que pegar as pedras lá. As pedras, né? Então pera aí, eu vou pegar as pedras aí. Valdomiro, acho que é com você, viu, agora. Porque eu botei ela no carro agora pra tirar. É muito pesada? É um pouco. Mas eu vou o Chico Abelha aguentou, o Valdomiro aguenta, né? Pois é, né? Né, Valdomiro? Ah, mas de repente você tem uma técnica, né, de pegar a pedra, né? É verdade, agora você falou sério. Vixe Maria, é pedra. Ah, essa aqui? É. E eu peguei mais uma pequenininha. Ah, Maria. Misericórdia. Será que é pesado? Pode tirar isso aí daí. Isso. Vem aí, aqui já é na tua parte. Menina! É pesadinha, hein? E essa pequenininha, essa você consegue, né, Lê? Essa eu confio. Menino. Vai lá. Só não pode cair aqui, né? Com pedra e tudo. Joga pela janela.
Não, a pedra vai chegar primeiro do que eu. Vai aqui, Rodolfo. Deixa eu tirar essa coisa daqui. Vamos lá. Mas é, tem que achar outra, né? Vai ter que achar mais umas duas, deixa né? Deixa eu subir. E aí, Valdomiro? Terminada a casinha? É, Chico. Tá trincando tudo, você vê aí, né? Tá, mas é pra acontecer isso mesmo. É. É o certo. Então, agora eu falei com o Nego, ele vai arrumar pra mim o estrume de vaca. Sim. É, fresquinho. Aham. Uhum. Já falei com ele. Vocês vão passar, então, barro com estrume de vaca fresco. É. Aí eu vou peneirar aquele que resto que sobrou, né? Uhum. Só sobrou aquilo, gente. Só. Só um pouquinho, hein? Mas dá. Não, vai dar sim. Aquilo lá dá pra fazer o acabamento. O reboco, né? Dá, dá sim. Faz aquele mingauzão meio grosso. E daí tapar todas as trincas, daí não dá trinca mais. Legal. Se eu fosse, eu jogava um pouquinho de areia, Alexandre, Valdomiro. É bom. É, uns 10% de areia. Ajuda. Ah. Ajuda a não trincar. Ajuda a não trincar. Ah, legal, legal. É porque as pessoas têm a impressão que a areia vai ajudar a esfarelar, né? Mas é o contrário. Ela ajuda pouco, tem que ter a quantidade certa. É, bota uns 10% de areia. 10% nessa massa aí, quando você peneirar aquela... Você tem areia? Tenho. Dá pra raspar ali e tirar, ó. Ah, é, isso aí não é nada. Hã? Isso aí é muito pouco, eu acho. Não, mas... 10% ali, ó. Isso aí não é 10% do... Não, mas qualquer coisa eu pego com o vizinho, duas latas de areia lá, ué. Ah, tá. Eu acho legal. Entendeu? Aham. Uhum. Aí peneira e coloca junto. Peneira e mistura com a terra e aí vocês misturam com o esterco. Exatamente. É. Legal, boa ideia. Sugestão. Não. Pra vocês terem menos trabalho. Você já filmou várias? Eu já fiz várias vezes, cara. Então. Ficou lindo, viu, Valdomiro? Ficou bem trincadinho, né? É, isso aí mesmo. Agora, aí, o reboco entra nesses buraquinhos aí. Não, mas cai mesmo, cara. Não tem jeito. O que você pode fazer, espera secar, aí você dá uma rebarreada, sabe? Uma rebarreada? É, se ficar uns buracos muito grandes, né? Aí, que nem esse aí, por exemplo, que caiu, né? Uhum. Aí você dá uma rebarreada. Mas aí já pode passar na mesma hora? Pode. É porque é pouquinha coisa, pouquinho, né? É pouquinha coisa. Ah, tá. Opa! Tô subindo aí, Alê. Eu vim ajudar você a carregar as coisas lá pra cima. Isso aí é toicinho? É toicinho. Salgado? Salgado, é. E aquele osso ali, onde você arrumou onde, Alexandre? Esse osso eu ganhei da avó. A avó trouxe de lá de Praia Grande. Ah, trouxe de Praia Grande. Foi. É osso de boi? Não, é osso suíno. É suíno? É defumado. Ah, é defumado? É. Nossa, mas vai ficar chique então, hein? Não vai. E com um toicinho, ó. Vai ficar chique, vai ficar com sabor especial. Um sabor especial. Agora, o feijão que a sua mãe usava, é esse mesmo que a gente usa aqui, não? Era. Que a gente chama carioquinha aqui. Carioquinha. Esse é carioquinha? Lá chamava... É carioquinha. É carioquinha. Aqui, é. Isso. É esse mesmo. Como é que chamava lá? Eu acho que era esse mesmo. Chamava carioquinha? Aham. É? Acho que sim. Deixa eu passar só uma água aqui. Isso, tem que lavar. É, porque senão... Ai, mas esse não era pra molhar. Olha, eu trouxe uma novidade aí pra você. Depois você olha. Aonde? Tá aqui. Tá aqui nesse saco. Ah, manteiga? Não. Depois você vai ver o que é. Deixa eu ver aqui. Quero ver sua cara na hora que eu falar o que é. Então, a sua mãe tinha essas coisas lá, ela deixava tudo seco, salgado? Ela deixava seco assim na fumaça. Ela salgava e deixava seco. Em cima do fogão? Em cima do fogão. Em cima do fogão não, ela, como não tinha fogão, ali na coisa da trempe, ela colocava assim no cantinho. O que é a trempe? A trempe é o lugar que você cozinha. É o lugar que cozinha, é. Em cima dela era botava um fio assim para pendurar, um varal? É, é. Aqui a gente chama de fumeiro isso. É? É. Então, mas ela colocava assim, na fumaça. Mas e esse negócio não tá salgado, esse toicinho? Como que vai fazer? Não precisa. Aqui, porque aí a gente não põe sal. Porque não vai pôr tempero, não põe tempero. Ah, tá. É só com o tempero do sal mesmo. Você não vai nem botar um coentrinho, cerveja no fim? Não, o coentinho faz o molho numa vasilhinha e vai pegando os capitãozinhos. Ela não colocava tempero. Ah, então vamos fazer do jeito que ela fazia. Do jeito que ela fazia. Legal. Agora vamos pôr o feijão aqui. Vamos escolher o feijão. É, na peneira. Olha com o que que eu amarro. Você amarrou com o que? Com palha de milho? Não, com o saco. Ah, eu amarro com o saco também. E ainda bem que não sou eu, que tô doida. Aqui, ó.
Aqui, ó. Viu? É. Não tem nada, mas era assim que ela fazia. Ela fazia assim. A peneirinha. Eu nem coiso na peneirinha, eu só peguei a peneirinha. Só pra lembrar dela. Só pra lembrar dela. Aí ela... Então, porque o feijão dela era ela que plantava. Hã? Ela que plantava. Então sempre tinha uma sujeirinha, sempre, né? Sempre tinha uma sujeirinha. Mas ela limpava assim, ó, aqui assim. E nem, às vezes a gente ainda achava pedra, viu? Ah, pedra. É, às vezes a gente achava umas pedrinhas. Mas ela colocava na peneira, assim. Você lembra como que ela batia o feijão dela? Pra... Com um pauzinho. Ela, com pauzinho. É, ela colocava tudo no terreiro e batia com pau. Com uma varinha. É, com uma varinha. Ela plantava muito ou era só pro gasto dela? Ela plantava, dependendo, porque às vezes ela plantava muito, se o sol tivesse escasso, aí como a roça dela era pouca, ela plantava pouco. Mas ela plantava mais também na roça dos outros. Daí ela plantava um pouco na roça dela. E um pouco na dos e outros. E um pouco na roça dos outros. Mas ela conseguia guardar assim quando sobrava? Conseguia. E ela guardava onde? Dentro de um pote? Dentro de um... De umas garrafas. Garrafa? Ou então dentro de um túnel daqueles... Aquela que chama dorna. Sei. Era um túnel de madeira. Isso. Ou então numa lata de tinta. Sei. Que nem a gente guarda o milho ali. Que nem querosene, lata de querosene, isso, lata de tinta. É, ali tem uma lata que a gente guarda o milho nas galinhas. Igual ela guardava o feijão. E na garrafa, assim, era garrafa, aquelas garrafas de vidro? Ela guardava que era para plantar de um ano para outro. É, porque não tinha garrafa de plástico, né? Não, era de vidro. E ela guardava com cinza. É isso que eu ia perguntar, ela botava alguma coisa para conservar, né? Cinza para conservar. Olha, que legal. Cinza, a gente colocava enxofre, mas ela gostava de colocar com cinza. Até com terra mesmo ele conserva, sabe? Até com terra mesmo? Com terra mesmo, a terra estando bem sequinha. Oxi. Que isso? O feijão caiu. Ah, caiu? O resto do feijão caiu ali no chão, deixa eu ver. Mas ele fez esse barulho? É. Não tem nada ali no chão pra fazer barulho. Ah, o pacote o caiu. Pacote. Ah, é. Vou pegar pra você. Não. Deixa lá, o rato pega. E aqui nem tem rato. Sei. Aqui não tem rato. Aqui, ó. Mas então, você tava falando do feijão que botava enxofre. Então, ela, às vezes ela colocava enxofre também. Mas o negócio dela era mais colocar cinza. Mas o enxofre tinha que comprar, né, na farmácia? Tinha que comprar. É. Não, comprava na feira as pedras. Ah, na feira que vendia. Na feira que vende as pedras. É. Naquela feira lá em Nova Sul. Que a gente foi, né? Isso. A feira de segunda-feira, é isso? É, dia de segunda-feira. Olha, você vê como eu lembro? Salgadalha no sábado e Nova Sul é segunda. Segunda. É, só que por causa de São João foi na terça, né? É, mudou o dia lá aquela vez. A gente foi no dia errado. Ah... Eu quero voltar lá pra eu ir na segunda. Aí eu já vou pôr tudo aqui dentro. Chegar lá só pôr a água, viu? Tá bom. Deixa eu lavar de novo. E era assim que ela fazia? É. Não refogava uma cebola antes? Nada. Não, não. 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 A dona Sinhá não gostava dessa coisa assim, tipo de refogar uma cebola antes? As coisas da dona Sinhá eram mais chique, né? Ah, tá. Ou então, se ela não colocasse antes, depois ela fritava numa panela. Ah, separado, e né? Separado e colocava dentro. É, muita gente faz isso. Primeiro cozinha o feijão e depois faz o tempero, né? Faz o tempero. E tempera na frigideira. Isso, mas aqui, ó, tá vendo? O feijão já tá aqui. E eu vou tapar no osso aqui. Ela joga era tudo assim. É. Aí você vai jogar uma água quente. E aí eu jogo a água quente, já tá tudo lavado. Ô, Ale, já que vai demorar mesmo? Vê aí o que eu trouxe pra você. Deixa eu ver. Não ferveu a água ainda, né? Aqui? É. Banana? Ah, não. Banana é se demorar muito a comida, pelo menos eu tenho que comer, né? Não, banana. Alguma coisa eu como. O que é isso, Alexandrina? Deixa eu ver. O que é isso, Alexandrina? Eu vou fazer que nem o Chico. E é lógico, tem que cheirar. É requeijão? Não. Coalhada? Não. Que é isso? Queijo de leite de cabra! Ah! Tá. Você já comeu alguma vez? Já. Já comeu? Já. Na Bahia? Sim, na Bahia. Então, mas esse não tem cheiro de bode?
Esse não, ele tá com cheirinho de mofo. De mofo? Deixa eu ver. É? Tá um pouquinho. É o cheiro mesmo dele, né? É o cheiro dele mesmo. Ah, né? Você pode lavar ele, viu? É, daí depois eu lavo e guarda viro na geladeira. Esse lado. Isso, é. É, e vira esse lado. Aqui pode lavar, secar e pôr um pouquinho de sal. Pode, mas ele já tá salgadinho, viu? Ah, já tá salgadinho? Já. Ah, você comprou leite? É. Lá em Minas Gerais. Em Minas? É. Olha. Mas esse não tá com cheiro de bode, porque o bode não convive com a cabra, entendeu? Ah, é? Quando ele convive, aí o leite fica com cheiro. Ah, é? E ele o queijo faz fica. Separado. É, faz separado, é. Ah, tá. Vive separado. Você pensou, a banana caindo. Se você ficar separado do Valdomiro, é assim que eles fazem. É bom também. Fala isso. Olha, tá aqui sua banana. Tá aqui. Bom. Não, deixa aí pra você. Não, ah, você tem também? Aqui eu tenho. Oxi, tá aí tem bastante banana. E essa daqui? Aquela banana você que comeu, você me deu, uma delícia. Uma delícia. Muito boa, viu? Muito. Nossa, eu comi até aquela banana. É aquela banana muito boa. Muito boa. Banana então, sim, madurada no pé. É, vamos ver se a gente consegue. Mas eu acho que a gente ainda tem que acender o fogo, né? Tem. Melhor acender o fogo primeiro, né? Eu vou pedir pra ele acender o fogo? Não, vamos lá. Vamos lá? Se as trempas tá do jeito que é. Não vai estar, lógico que não, né? Eu acho que não vai ter. Alexandrina, você vai andar com esse negócio na mão aí? Nossa senhora. Aí eu não posso cair com essa panela. Bom, então eu vou ficar filmando, porque eu não posso perder você caindo. Eu acho que é melhor pedir pro Valdomiro. Eu também acho. Ô, Valdomiro. Você não vem buscar a panela aqui em cima? Eu tenho medo é da Alexandrina você cair. Tá com sapato e eu tô sem. Não, porque o Valdomiro tem mais equilíbrio que você, Alexandrina. Eu tô meio desequilibrado, é verdade. Você não, ó. Tamo aqui, ó. Aqui, você é o mais centrado de nós três. Olha, mas já? É, agora. Alexandrina, ou quer dizer, Valdomiro, você de nós três é o mais equilibrado, mais centrado. É? É. Olha o sapato dele. É que eu tenho preconceito de ser baixinho, por isso que eu você se sente mais alto, né? Lógico. Lá tem fósforo? Vai. Foi, tenho. Tem? Garanta a nossa segurança, Valdomiro. Garanta a nossa segurança. Se você tiver de cair, você cai, mas não derruba a minha panela. É, cai de bunda com a panela em cima. Quebra todo, mas não quebra a panela. Isso, é. Amorteça ela no seu airbag abdominal. Vai morrer amigo de vocês. É, isso aí. Eu vou descer que eu quero ver como é que tá aquele fogo lá, tá bom? Vê se você consegue. Vê se você consegue pegar aquela garrafa com um pouquinho de diesel aí debaixo do fogão. Pra acender fogo? É. Não acredito. Vocês usam acende fogo com óleo diesel. A gente ainda coloca inteiro o negócio? É, desse jeito que a mãe dela fazia. Chico, você vai levar um capote aí, Chico. Capote como? Um pombo. Ah, você já arrumou aqui? Aí, ficou legal? Bom, acho que sim. Ah, a bengalinha esse dela. O negócio aqui tá escorregando, cara. Tá mesmo. Aqui, vamos lá. Tô filmando, Alexandre. Tá filmando, Chico? Então vamos pôr a panela aqui. O que nem ela fazia. Ela fazia isso? Era. Você nunca perguntou pra ela por quê? Ela benzia todas as panelas dela. Todas as panelas ou as comidas? As comidas, sim. Ah, água quente. Agora aqui, água fermento. Eu mesmo. Nossa, tô sentindo a Dona Luísa aqui, viu? Eu também. Só que a panela dela não era assim. Essa diferença é a panela. A panela dela era daquelas em pé. Ah, era mais alta. É, tem... Aqui, porque a gente, quando a gente foi em Nova Soura, a gente não achou. Mas era assim, em pezinha, sabe? Como as de cozinhar feijão era em pé. Uhum. Um caldeirão. Mesmo de barro. Tipo uma panela, da altura da panela de pressão, isso, né? Isso, é. E a tampa, ela não chamava tampa. Isso aqui é um texto. Ah, é o texto que é você falou. É um texto. Ô, Alê, ela que fazia as panelas? Não, ela comprava na feira. Ela comprava na feira? Ela já tinha uma mulher que trazia da feira pra ela, de encomenda. Aham. Uhum. É. Eu acho que de lá eles traziam de Caldo do Jô. As panelas. Que vinha tudo num caçoar. Sei. Vinha tudo de animal no caçoar. Aham. Uhum. É. Você sabe o que é o caçoar, né? Caçoar eu sei. É. Caçoar é quando ele fica rindo da cara da pessoa. Não é nada. Ai. Caçoar é aquele que põe na cangaia, que fica... O caçoar é o balaio aqui, né? Isso. O balaio ou senão o jacá. Olha. O que nós vamos fazer enquanto esse negócio fica aí? Porque isso aí vai demorar umas... Isso aí vai demorar muito. Umas 2 horas e meia para 3, né? É.
Se você quiser, a gente pode desmanchar o polvilho e fazer a tapioca, a goma. Porque ela fazia nem também. Ela fazia também. E, ah, ela comia junto com isso? Não, a tapioca, ela, quando ela vinha da casa de farinha, ela coisava e deixava lá secando. E depois que ela tirava... Mas você tem isso aí? Eu tenho o polvilho. Ah, daí o polvilho pronto. O polvilho pronto. Daí pode pôr a água, desmanchar e coar no pano de prato que nem ela coava. Uhum, vamos fazer você então. Quer fazer isso? Vamos. Então vamos deixar aqui. Mas ela não comia arroz? Ela comia... Era muito... O arroz que ela só comia... Dia de domingo, quando tinha. Uhum. Era feijão e farinha. Sim. Feijão com farinha. Feijão com farinha. E é isso que nós vamos comer hoje. Não, o arroz... Eu vou comer feijão com farinha. Agora você, mas o Valdomiro, se quiser, a gente vai fazer arroz pra você. Não, eu vou querer comer igualzinho sua mãe comia. Então vamos comer. Mas o Valdomiro vai querer arroz, né? Ah não, arroz tá muito caro. Deixa eu te... Arroz tá muito caro. Vou comer farinha mesmo. Vou economizar um pouquinho, vou comer arroz. Todo dia comer arroz, não vai dar dando certo, não. Arroz te deixa... Dinheiro não para no bolso. Deixa o arroz pra Alexandrina fazer um colar pra ela. Que o arroz tá ouro. Colar de ouro. Tá muito valorizado. Tem pepino, pode tirar pepino da roça. Sua mãe comia pepino? Pepino ela comia. Legal. Ela comia abóbora. Ô, Ale, só não pode esquecer de vir aqui botar lenha de vez em quando, não, né? É, vou ficar aqui. Ah, você vai ficar cuidando? Boa. Mas não pode pôr mais fogo do que esse, viu? Porque senão a panela estoura, você eu acha? Eu acho que sim. É. Deixa que eu controlo, Elza. Você controla, pode ser só até aí. É, na hora que começar a ferver, é só manter a fervura, né? É, só manter a fervura. Não, eu vou colocar só esses dois topos aí pra ver. É, isso. É, porque aí tá... Olha, mas o fogo ficou joia, ó. Como que numa casa dessa não dá pra morar? Hoje em dia dá pra morar. Claro que dá. Daqui uns dias todo mundo vai fazer essa casa, sabe por quê? É. Porque o cimento tá muito caro e o pedreiro também. O cimento e o pedreiro tão caro, né? Então, ninguém vai conseguir ser emprego, ninguém vai conseguir comprar cimento de R$35. Então, lá em Minas também, o pessoal já tá olhando as casinhas que estão fazendo e já estão querendo fazer igual. De barro, né? De barro, né? É, porque aqui, olha... O que, que precisa mais, que né? Precisa mais? Fechar a janela e porta, fechar né? Fechar a janela e porta. O não banheiro, tem... se precisar mesmo, abre um buraco. Abre pronto. Um buraco, se não tiver condições de fazer banheiro, né? Abre um buraco. Porque da minha mãe não tinha nem porta. A porta era... Não tinha porta de madeira. Não? A porta era de frecha, de sisal. E que ela fez... Ela fazia de com a pindoba. Ah. Ela, que nem você fez a estrada. Ela amarrava as frechas, isso? Isso, ela amarrava em quadrinho e ali a pindoba ela tecia. Sim. Ela mesmo tecia a pindoba. Uh-huh. Entendeu? Mas hoje que aqui não pode, né, fazer mais isso. Não, dá pra fazer também, se você quiser. Não, eu digo assim, a gente não tem mais aquele tempo, que naquele tempo ela saía pra qualquer lugar e deixava aí. Do mesmo jeito que ela deixava, ela, ah. ela chegava. Ela encontrava, e né? Encontrava. Mas hoje em dia acho que fuço, alguém entra. Ah, você tá falando problema de alguém querer isso, entrar, né? Isso, querer entrar. Mas a porta, na casa dela não tinha porta. É, mas aqui tá arriscado mesmo, porque já despertou curiosidade de muita gente, né? De muita gente. Essa casa tá muito cobiçada, cara. Até as crianças que passam tá olhando. É. Tá achando diferente. Como que é essa casa? Então, você falou que fez pras crianças mesmo, né? Eu fiz pras crianças ver e o povo ver. Que nem só em casa chique se mora, uhum. não é verdade? Ontem de noite eu vi uma reportagem, tipo assim, estava passando na televisão, que aquelas, as casas estão muito chique, então que precisa de umas moradias dessas, assim. Falou isso? Falou, foi. Que canal precisa. Era? É, foi no... Na Globo, mas você sabe que passa umas pessoas assim, aqueles moreninhos, que tem umas casinhas de coisa. E agora tá passando muito essas casinhas. Tá, mas e que casinha era? Era de barro? De barro, de pindoba. E aí, de lá era de coberta de pindoba mesmo. É? É. Eles põem aquelas criancinhas nas costas. Mas não era no Brasil? É, não é aqui no Brasil, não. Cê, o Valdomiro não assistiu, Valdomiro? Não, o Valdomiro dorme. Você não tava vendo? Não, mas se eu não me engano... Naquele dia, não acho que não é na Globo. Naquele não. dia, onde que é aqueles menininhos moreninhos? Se não me engano, na África. É, tem cara de África isso que tá falando, isso, né? Que ela põe assim. Então tem muito... Pois é, dava pra fazer essas casas mesmo. Então, dá pra fazer essas casas. Porque terra e madeira tem, terra né? Terra e madeira tem. É de graça, né? É de graça. Só precisa cortar e fazer. É, dá um pouco de trabalho.
Não, dá o trabalho, mas você não precisa ter o dinheiro para comprar, comprar no depósito, o né? O depósito, é. O bambu... Só tem que ter gente para trabalhar, fazer a casa, né? É, só precisa ter trabalho. Gente, né? Então, mas era como se fazia antigamente, né, Valdomiro? Você fazia um mutirão, então, né? Chamava aqui... os vizinhos, todo mundo ajudava para fazer a sua e depois você ia ajudar o dos outros. É, mas aqui, lá em Nova Soura tem isso. Eu tô até agora, cara, eu tô quebrado ainda. Você não emagreceu, Valdomiro? Ele emagreceu. Emagreceu. Ele você emagreceu. Não ficou mais leve, mais disposto? Mas são dois braços, ficou quebrado. E a barriga ficou marcada? E a barriga marcada. Marcada do quê? De barro? Pegar a bola de barro assim? Transportar o barro? É. Não, não precisa mostrar. Não precisa mostrar. Eu sei que você gosta de mostrar. Não vai assustar todo mundo. Vai. Agora falou assim, nossa, o Chico agora vai... Tá filmando Guaru agora? Guaru. Ah, é, Guaru é barrigudão, né? É. Só que não tem o rabo lá, não tem nada. Que Tem não. Mas então, daí agora, você já pensou? Eu não vou me preocupar mais com casa. Que se eu puder morar lá, eu moro lá. E eu, por mim, eu morava aqui. Mas você sabe que eu sempre pensei isso, Alexandrina. No dia que eu pra construí que minha casa de pau a pique, eu senti isso. Eu falei, eu posso construir a minha casa. Eu mesmo posso construir, né? Então, qualquer pessoa pode construir uma casa. E daqui um monte de gente que já passou aqui disse que vai fazer uma igual. É, né? É. Se for fazer mesmo, você me avisa que eu quero ir lá. E se a pessoa permitir entrevistar. Saber Beleza. Tá bem. Saber tá por que que decidiu. Por que que decidiu fazer as casas agora assim, né? É. Olha, aqui dá pra morar um monte de gente. Agora, eu vou deixar esse salão aqui assim. Salão. E eu acho que eu tô pensando de fazer o banheiro. Aqui já tem, já tem um salão dentro da casa, né? Tem um salão, tem um quarto, tem a cozinha, tem o banheiro. É. E eu tô querendo pra deixar ele grandão assim, sabe? Porque quando tiver folia de reis, aí já fica todo. Já tem um lugar. Já tem aqui. Que legal. Olha, você não quer dar uma olhada, ver se tá fervendo? Só pra gente. Tá quase, ainda. Mas tá quase. É, mas tá quase. Olha, mas agora essa temperatura de fogo que tá bom. É. É, sabia? Não precisa ser mais, né? Não, não precisa ser mais. É. Olha, assim é o peixe, ó. Olha, vamos pegar o pepino na horta ou vamos fazer a coisa... Vamos fazer a tapioca primeiro? Vamos fazer a tapioca porque primeiro. Porque a tapioca demora mais, sabe? Porque ela vai sentar. Ah, tem que botar água pra ela sentar. É, tem que... Olha, o que, que você vai fazer mesmo agora? Eu vou lavar esse polvilho para fazer que nem a minha mãe fazia. Tipo assim, ela lavava o polvilho e lá era tapioca. Mas a tapioca é o mesmo polvilho. Isso aí você comprou onde? Mercado? Isso aqui veio de Minas. Alguém te deu? Foi. Faz muito tempo. Isso aí então é para fazer o beiju? É. Ou tapioca? Isso aqui é para fazer a tapioca. Tá, a tapioca aqui de São Paulo. Isso. O beiju da Bahia. É, eu vou... Olha, o que é esses coquinhos aqui? Foi uma mulher que veio aqui hoje de manhã e trouxe. Isso aqui é do coqueiro aí da frente? É. Você já quebrou esses coquinhos? Eu já, ele seco. Parece o licuri, não parece? Parece o licuri. Seco, você sabe que seco... Dá pra usar é que como se fosse. Tempo, mas dá pra usar que nem o licuri, sabia? Então, é isso que eu ia falar. É, mesmo. Dá pra usar que nem o licuri. Aqui, ó. Mas isso a sua mãe fazia lá? Isso era a minha mãe fazia. Porque esse polvilho, ele tá com uma cara de ser bem caseiro, bem grosseiro, é, né? É, bem grosso. É. Mas depois ele vai assentar, viu? Ah, você vai pegar o que fica lá embaixo. Depois, quando é o tempo que a gente coisa, quando chegar, ele vai sentar pra gente pegar o que tá de baixo. Entendi. A sua mãe fazia isso? Fazia. Aqui, ó. Ela fazia isso meio todo dia? Ou como que ela fazia? De vez não, ela fazia quando ela ia fazer farinha. Ah. É. Porque aqui é a goma, olha. Aqui é a goma, que fosse a goma da prensa, que tá saindo da prensa. Tá. Entendeu? Era assim que ela fazia. E não tá nem peneirado isso. Não. Por isso que tá esses pedacinhos. Não, é porque o polvilho, quando ele molha, quanto mais você põe água, mais vai ficar bom. A minha mão tá limpa, viu, gente? Então, mas por que esse polvilho não é branco? Porque normalmente esse polvilho é branco. Eu acho que é porque ele já tá um pouco velho. Jura? É. E nós vamos comer isso aí assim mesmo? Não, mas aqui lavando ele vai ficar novo, filho.
Lá vai ficar novo. Tá bom. Novo. Não, é porque essa água, ele vai sentar. A água vai ficar transparente. Você nunca viu assim? Eu já vi. Então, essa água aqui vai ficar transparente. Mas eu nunca vi ele dessa cor amarela, assim, meio creme. Eu acho que estourou alguma coisa. Não foi a panela, não? Bom, se foi, a gente vai saber. O Valdomiro vai dar um berro lá. O Valdomiro tá lá. Tu acha que... Não, acho que não estourou, não. Eu acho. Aff, Maria. Ou foi um bambu. Valdomiro? Valdomiro? Eu. Você viu que estourou alguma coisa ali? Hã? O que que estourou? O compartimento da barriga dele. Eu acho que... A família não. Quanto mais você põe água... Peraí. Quanto mais põe água... Quanto mais põe água, mais aí que ele vai sentar. Aí, ó. Aqui a gente vai desmanchando. Entendeu? Ah, tem que mexer, né? Tem que mexer pra desmanchar. Senão fica os grumos que fica seco e não molha. E não molha. E a água em cima vai ficar transparente? A água em cima vai ficar transparente. Quero ver. Vai ficar lá pra meio-dia. Vai demorar. A gente fica batendo papo aí. Pois é. Não tem pressa, né? Eu não. Nem eu. Eu sou dono do meu tempo? Pois é. Graças nós a Deus. Nós somos dono do tempo da gente. Tem. Nós não tá com pressa. Não, nem um pouco. Não, olha aqui, ó. Como ela faz? É que... Peraí que eu vou arrumar. Peraí. Pra que essa panela? Que é pra se pôr ela aqui dentro. Ah, mas você não vai deixar... Não, vou deixar o quê? Você não vai deixar decantar ali o polvilho? Pra descer não, o polvilho ali? Não, tem que coar ele. Tem que coar no pano de prato. Ah, tem que coar no pano. É, no pano. Então, eu nunca vi esse negócio de coar polvilho. Você nunca viu? Não. Mas na Bahia faz assim. Porque eu já vi pegar aquela água que escorre, né, na hora que tá na prensa. Isso aí. E aquela água... Olha como que é que faz. Na Bahia faz assim pra fazer o beiju. Olha como que é. Então, mas é porque isso aí tá misturado com alguma coisa, né, não? Tá misturado com água. O polvilho aqui tá puro. Então, como aqui, depois que você coa aqui, ele vai sentar. E a água fica transparente. Mas por que você não deixa sentar aqui mesmo? Não, porque tem que coar. Tá vendo que ela tá com... Então, porque tá sujo. É, então. Então, por isso que tem que coar. Na Bahia coa assim, ó. Só que lá, como lá, tinha que ter outra pessoa segurando. E aqui? E aqui não tem, né? Agora eu vou ter que mexer, vou ter que me virar aqui sozinho. Aí, ó. E aí, o que sobra dentro do pano? O que sobra dentro do pano, joga para as galinhas. Para as galinhas. É. Então, eu acho que isso parece que é uma goma que está misturada com um pouco de farinha, não é? Então, um pouco de crueira, né? É. Por isso que fica desse jeito. Que quanto mais você põe água, mais ele vai assentar. Quer ver? Olha aqui, ó. Vamos ver o que sobrou aí dentro. Olha aí, olha o que sobrou aqui dentro. Tá vendo? Aí agora quando você segura, você consegue segurar aqui com uma mão? Vamos lá. Isso, assim. Aí duas pessoas, uma pessoa segurava lá e outra ia pondo assim, mexendo aqui porque... Aí, ó, tá vendo que ele já tá começando a ficar diferente? Lá no fundo. Aqui, ó. E aqui, lá na Bahia, a gente faz assim. Quando é duas pessoas que tá grossa, tá vendo? Aí, ó. Tá vendo como que é? É assim que faz na Bahia. Pra fazer o beiju. Só que cada uma pessoa tem o seu. Aí, ó. Pra coar, coa assim. Então, isso, esse pó que você tava ali dentro do saco, como é que ele veio? Que chama lá? Como é que ele, de onde que ele vem? Esse pó aqui que tava ali? Isso. Ele veio de Minas. Não, mas como que ele aparece assim? Do quê? Em que momento que você tira ele da... Quando você tá fazendo farinha. Aqui, então, da massa da farinha, você vai espremendo a massa da farinha que vai saindo aquela água. Uhum. Aí quanto mais você põe água, mais aquela vai coisando. Só que agora o povo não deixa. Não é bom quando você tira muito, porque fica lavada a farinha. Não fica aquele pozinho na mão da gente. Ah, tá. Entendeu? Aí muita gente não deixa mais tirar.
Tá. Porque lava muito a mandioca, porque se lava não fica aquele pó. Então, aí fica que nem essas farinhas que a gente compra no supermercado, seca, sem pó. Seca, né? Sem pó. É. E na Bahia não, na Bahia a verdadeira é aquela que tem o pó. Então, mas isso ali que você tá no saco não é a farinha de mandioca com bastante polvilho? É, aqui? É. Essa daí não, isso aí é polvilho mesmo. Por que ele tá misturado com essa coisa aí engraçada aqui? Esse pozinho aqui? Que vai sobrar aí dentro do saco, é. Porque é a goma pura, entendeu? Não entendi muito bem, não. Você não entendeu muito bem. Pra mim isso aqui ainda é um mistério. Pois é. Por que que uma parte da goma vai ficar fininha, vai passar lá pra baixo? Isso. E a outra A goma tá passando. É. Aí você tá vendo que ela já tá ficando diferente, porque ela já tá sentando no fundo. Uhum. E a água você vem e tira devagarzinho aqui, ó. Tá, ela fica. Olha lá que ela já tá sentando, tá vendo? Tá. Ela já tá sentando. Mas aqui ia ficar também nesse outro, não ia? Ia, mas tem que coar. Pode tirar a sujeirinha. Isso. Tá certo. Passou uma sujeirinha aqui. Você não vai conseguir. Eu não, se meu braço aqui já tá. Tá pedindo arrego. Peraí que eu vou coisar aqui, você tá com os braços muito sensíveis. Ai, meu Deus. Peraí, Chico. Não, porque eu tô com calor, o braço doendo e vontade de ir no banheiro. Ai, seis coisas. Então... então me dê. Vai, porque não. Daí você pega mais um pouco de água ali pra mim e põe pego. Aqui. Peraí, então. Eu vou fazer meu serviço aqui só. Peraí. Bom, você quer mais água? É, põe mais aqui. É assim? É. Agora tinha que segurar, né? Então vai, eu seguro, mão. Vai. Segurar com uma e pôr com a outra. Aqui, ó, dá trabalho, pô. Por isso que o beijo é caro, porque dá trabalho. Entendeu? Isso aí tá velho, não coma. Tá azedo? Hã? Azedo. É porque é polvilho azedo. Polvilho azedo. Isso, é. Mas não dá pra usar assim direto, Alexandrina? Não, eu tô mostrando. Dá pra usar, mas eu tô mostrando pra você como que faz. Ah, como que fazia lá. É, pra fazer o beiju, como que faz. Tá. Entendeu? Dá pra usar, mas ele já tá velho. E aqui é como eu tô lavando, vai ficar novo. Tá bom. Milagre, Ju. Ele vai ficar novo, Chico. Oh, meu Deus do céu. Se der certo, eu vou usar esse truque comigo também. Hã? Vou tomar uns 3 banhos por dia. Você não, mas você não vai ficar novo de jeito nenhum. Pode lavar só se passar uma ali. Pôr no afoge, você sabe? O afoge, quando inchada, fica velha que eles põem no afoge, né? Sei, sei. É afoge? É, sei o que é. Afoge? É aquele negócio de fogo, né? É isso. É. Eu via muito aquilo lá em Nova Tura. Aí, ó. Tá sentando. Olha, tá vendo que ela senta? Ela já tá sentando aqui, ó. Então vou fazer agora, eu vou sentar. Tu tá cansado. Tô ficando velho. Tá ficando velho, gente. O povo tá com dó de você por causa da sua mão, que você não pode escrever mais pra mandar abraço. É, não precisa ficar com dó não, viu, povo? O Chico... Eu tô usando a mão esquerda pra fazer, só que a mão esquerda tá aprendendo ainda, ela não sabe, né? Ah, é? Pode escrever? Vai escrever, é. A sério, não? Olha a minha bagunça. Eu gosto de uma meleira, né, menina? Nossa, pra depois ter que limpar tudo, né? Agora tem um verdinho aqui, viu? Eu não sei o que foi. Eu acho que caiu algum. Eu acho que era da panela que você fez couve ontem. Não, ah, não deve você ter. Você não fez couve ontem? Eu fiz. Tá vendo? Olha lá, uma couve, olha lá. Ai, ai. Ok, Ale, agora a gente deixa descansar agora lá. Agora vamos descansar. E olha, nós também vamos descansar. Ó, aqui, ó. Ah, você não ia dar pra galinha, é isso? Não, isso aqui não pode dar pra galinha, não. E quem entope ela? Entope as galinhas. Você não vai tupir sua pia aí? Não, a pia não. Legal. Eu tô preocupada com aquela... Eu vou limpar aqui. Você quer que eu vou laver o fogo? Eu vou laver o fogo. Aí eu quero. Eu vejo porque pra você. Eu tô preocupado com aquela panela. Tá bom, eu já volto. Veja como que tá lá. Operação fogo. Valdomiro! Você tá vendo fogo aí? Ah, ele tá vendo ali. Ah, tá. Não, é que tava muito silêncio. Ah, mas eu não tenho com quem falar.
aqui mesmo. Não? Você não fala, você não gosta de falar sozinho? Não, por enquanto eu não pirei ainda, não. Ah, eu quando eu tô sozinho, eu falo sozinho. Ah, tipo, não é boa coisa não. Não? Não. Você fala só? Eu falo sozinho. É esse patinho na maionese? Não, eu falo, porque eu gosto de falar comigo. Eu sou uma pessoa tão interessante que eu gosto de conversar comigo. Ah, ah, então tá. Ah, entendeu? Forma, né? Falou. Não. O que, que você tá... Eu tô conversando sozinho ali. O Valdemiro, olha, você tá ficando doido, ele tá conversando só. Eu disse, não, tô conversando com meus botão. Não é? Não é, a gente não conversa só. Conversa. É muito gostoso a gente conversar só e faz parte da vida. Faz parte, eu também acho. Não é verdade? O Valdemiro precisa aprender isso aí. É, ele precisa aprender a conversar só. Mas ele tem que, como que aprende? Deixando ele sozinho bastante. É, mas uma hora ele não vai aguentar. Eu acho que ele não conversa, eu converso. É. Eu tenho mais essa mania de conversar só. Tudo assim que eu vou fazer, ah, eu já fiz isso, já fiz aquilo ali. Então eu vou fazer aqui tal coisa. Legal. E saio conversando só. Falar em fazer alguma coisa, vamos dar um tempo, né? É, vamos deixar aqui porque ele já tá sentando. Tá vendo que já tá sentando? Tô vendo. Olha, tá ficando transparente em já cima. Já tá ficando transparente, ó. É. Aqui a gente vai deixar aqui. Ok. E vamos lá tirar os pepinos? Então, nossos comerciais. Não, vamos? Eu vou no banheiro agora, peraí. Ah, tá. Calma. Eu pensei que... No banheiro eu não vou filmar, gente. Desculpa aí. Não é possível também, né? Eu moro tranquila numa casa dessa, sabia? Eu também moro. É que só fazer a tarimba, ué. Precisa de móvel, precisa limpar chão, precisa nada. Eu moro tranquila aqui. Eu me sinto até melhor numa casa dessa. Não é verdade? Parece que a energia é outra, não é? Parece. É, é a mesmo. Energia é outra. A energia é outra. É. Eu gosto de ficar mais aqui do que lá em cima. Aham, uhum. Tipo assim, eu acho que a minha época de luxo já acabou, eu moro tranquilo. A época de eu luxo? Sabe assim, eu achava assim, ah, nunca devia ser uma... Não, mas eu agora, ultimamente, eu ando querendo assim, as coisas mais assim. Eu tranquilo, eu moro aqui. E uma casa dessa, a limpeza é muito mais fácil. Nossa, que nem... Jogou água. A minha mãe jogava assim, ó, com coisinha assim, ó. É, e aí pra pegava sentar uma poeira, vasinha. Né? É, pra sentar poeira. Aí ela varria, pronto. Ela varria com vassoura do quê? Com a vassoura de pindoba. De pindoba. É, de pindoba. Pronto. Aí ela sentava, colocava a esteira ali, ó. Colocava uma esteira aí. Ficava o dia todo fazendo chapéu. Chapéu? De pindoba? De pindoba, uhum. Agora, Alexandrina, como ela cozinhava? A posição que ela ficava? Ela sentava numa cadeira, assim, numa cadeirinha. Ah, ela não ficava de coque, não? Ela ficava, mas eu não... ela ficava, assim que nem você fica. Ah. Mas como ela era magrinha, né? É. E ela, já de idade, ela conseguia levantar. Se eu ficar, eu não consigo levantar, eu desmonto. Vai precisar chamar o guinche. A gente tem que chamar o guinche. Ô Valdomiro, traga a cadeirinha, por favor. Ô, oh, glória. Traz a cama também, Valdomiro. Ah, traz a cama, é. Pode ser? Liquidificador, não, a geladeira. Liquidificador não, porque aqui na minha mãe... Aqui outro, olha. Ar-condicionado precisa não? Não, aqui já é aqui gelado, é olha. Aqui, ó. Olha, nascendo plantinha. Que engraçado, menino. Ai, meu pai do céu. Isso. Sim. Ah, não tinha uma menor? Não, você não lavou. Pra que está limpinho? Tava dentro do armário. Tá no fundo da gaveta guardado pra você aqui. Olha aí. Nossa, ela lava mesmo tudo, olha lá. Claro, vamos que vai pôr. Passa água quente, pronto. É. Não vai dificultar as coisas. Deixa eu ver aqui. Coisa feia, cara. Coisa feia. Fica abusando a pessoa. Ah, a pretinha velha. A pretinha velha. Olha. É, o rango aí vai demorar, porque olha, até cozinhar essa banda de porco aí. Deixa eu ver o gosto. Será que vai demorar muito? Menino. É, Chico, você tá se gostoso. Prepara. Não, eu já trouxe banana pra isso mesmo. Pensa que tá uma delícia. Trouxe banana? Trouxe. Pra controlar a situação? É. Pra remediar. Não, mas ele não vai estar. Olha, ele já tá desigiando, ó. Desigiando? É, ó. Tá vendo? Já tá abrindo as bandas. Olha que palavreado bonito, né? É, minha mãe falava assim. O feijão não tá duro, não. Porque você sabe que ela comia quando não tinha muita coisa? Ela tirava esse caldinho aqui, fazia um pirão
e dava para as crianças comer. Sim. Olha. Eu acho que você vai ter que fazer isso com o Chico, porque... Olha aqui, ó, Chico. Tá vendo que ele já tá abrindo as bandas, que nem diz a minha Desigiano. Mãe? É, olha aí, ó. Tá vendo? Tá. Não tá difícil. Daqui a pouco... Não, nós... isso aí ficou uma hora no fogo só. Calma. Então, olha, pensa que tá uma delícia. Olha, que vida melhor do que é. Simples. É isso mesmo. A gente não precisa de tanta coisa para viver, não, gente. Não. Precisa só de uma casinha de barro dessa aqui. Tá tranquilo. Tá tranquilo, tá favorável, né? Tá favorável. E a musiquinha do cara? Não. Cara, é a música nova? O cara ficou famoso pra caramba na internet lá e botou no YouTube. Eu acho que foi no YouTube que botou lá. Aí eu fui na beira da praia cantando a musiquinha. Tá tranquilo? Tá favorável. Tá tranquilo? Tá favorável. O cara ganhou milhões. Ele aprendeu até a dança. Você ouviu? Ô, Valdomiro, então lança um também. Então, lança um também. Como que é a dança, Valdomiro? Tá tranquilo? Tá favorável. Tá tranquilo? Tá favorável. E com isso o cara, porra, bombou na internet. Mas também só saiu isso, ó. Tá tranquilo? Tá favorável. O povo acho que gosta das coisas reduzidas, né? Ai, meu Deus do céu. Você pode fazer uma... Tô com pensa tudo, tô... Pensa num trecho? É, pensa num trecho aí. Pensa num trecho. Musiquinha? É. Tô com tudo, tem a baiana. Tô com tudo, tem a minha baiana. Ai, vai embora. E Alexandrina? Tô com tudo, tem o meu gordinho. Tô com tudo, tem o meu Barney. Barney. Você não tem apelido de Barney? Eu não. Já sentei aqui. Vamos tirar o pepino. É, Chico, você leva um pepino pra você. Ah, eu levo mesmo, eu adoro. Chico, eu vou. Oi. Eu dei leite com mais cruz pra ele. É bom, né? É. O leite com mais cruz é. Ele tava com a barriga ruim? Não, ele tava meio esquisitinho. Meio triste. Meio tristinho, eu nunca vi os Lulu assim. Aí eu peguei peguei o leite com mais cruz. Enchi um pão com leite mestruz assim. Mas você fez quente? Você fez um chá? Não. Não. Cru? É, cru. E ele comeu? Comeu. O Rodomiro colocou na boca dele. Eu enfiei dentro da goela dele. Vamos lá. Vai dar um tombo aí, Chico. Eu não. Eu não. Não. Eu por isso que vai acontecer. Difícil eu cair, rapaz. É. A galinha tá aqui no ninho pra pôr. Menina, essa roça aqui tá uma benção. Tem hora que eu chego aqui e esqueço de voltar lá pra cima. Ah, que beleza. Estão falando que eu tô ficando mais aqui embaixo do que lá em cima. Cada hora que eu venho aqui, eu fuço um pouco aqui. Olha que delícia, rotinha da Alexandrina. Nossa, menina, isso aqui tá uma benção de Deus. Será que a hora pro Nobis vai dessa vez, Ale? Tipo, isso aqui, como você conhece tudo... Eu conheço tudo? É berinjela? Tá com cara. Tá com cara, não é? Tá com cara de berinjela, é isso. Olha, e esse daqui, ó. Tá com cara de berinjela. Tá com cara de berinjela, não é? Eu acho que é berinjela, sim. Porque nasceu aí sem a gente plantar. Veio sozinho? Veio, acho que veio na semente dentro do pacotinho do alface. Pode ser. Ó. Nossa, como tá lindo aqui, hein? Olha aquele sementinho, aquele que você me deu, ó. Ah, esse. Isso. Então, esse aí você tinha que ter pego perto da seca, porque ele trepa. É? Ele, nossa, então, ele é igual um pé de chuchu. Sério? Ah, é. Então eu vou plantar, eu não, vou pôr. Você pode fazer aqui, bota um bambu até lá. É. Aí ele sobe ele no bambu. É, eu só tenho que livrar o pé de cajueiro. Olha o pé de cajueiro aqui. Mas Ale, você bota essas coisas dentro da horta, daqui a pouco vai virar uma sombra aqui, que você não planta sabe nada. Mas aqui é por causa da galinha. Aí eu desmancho a cerca e faço mais, vou fazendo mais pra lá. É, mas olha que mais pé de então, berinjela. Nasceu um bocado sem a gente plantar. Daí eu lembrei, eu digo assim, isso aqui só pode ser berinjela. Tá com cara. Eu vou deixar aqui. Olha aqui o pepino, olha. Tem muito? Olha, tá vendo? Opa, tem bastante mesmo. Tem, ó. Vamos tirar. Você quer que eu pegue ou você pega? Eu pego. Isso aí dá muito rápido, né? Muito, muito rápido. Olha o tamanho. Bonito. Muito bonito, cara. Olha. É. Nossa, isso é uma delícia plantar. Olha, menina. Os pepinos da Alexandrina. Os pepinos. Olha aqui, ó.
Olha! Menina! Oh. Olha! Bonito mesmo. Bonito, cara! Nossa! Tem felicidade mais de que tirar assim, né? Ó, eu vou pôr. Eu também gosto muito de colher. Ai, eu gosto! Olha, menina! E vai dar mais ainda, hein? Vai! Olha, tá cheio de pequenininho. Olha ali, ó. Vai dar pro lado da rua. Aí o bairro já vem e já pega. Você já viu o feijão de corda como tá bonito? Tá lindo o feijão de corda. Olha. Ali. Olha. Você plantou até uma meia dúzia de pé de milho, né? Eu plantei mais, mas a semente era ruim. Não veio? Não veio. Eu acho que os caras, os que ficou esses daí. Agora eu vou... Vou pegar o coentro? Isso aí é... Tá com cara de salsicha. É coentro isso? É coentro, é. É. E aí, você viu que isso aqui é carro santo? Isso aqui que é o carro santo? É, isso aqui que é o carro santo, é. Isso aqui serve para todo tipo de inflamação. Ah, é? É. Eu nunca usei isso aí. Tem gente que não sabe. O Marcos de... Tá onde que é? De... Não sei. Sei que é o Marcos. Ele vai saber aí. Ele disse que era para mostrar o que era o matruz verdadeiro. Matruz verdadeiro. Esse vou mostrar. Esse que é o verdadeiro. Esse é o matruz verdadeiro. Isso. Que aqui em São Paulo a gente chama de erva de Santa Maria. De Santa Maria, mas esse é o matruz da Bahia. Isso. Esse daqui. E, mas o povo aqui conhece esse aqui, ó. Tem... Vamos ver se acha. É? Olha. Eles falam isso aí, né? Isso, mas não é. Porque esse daqui, quando a gente criava ovelha que morava na Bahia, isso aqui serve, a gente... É, que eles pulavam a cerca, que quebrava as perninhas. A gente marra ele, põe ele e marra com um cipó ou com uma tira de pano e cola. Tá, isso cola era para colar osso. Uhum. E até pra gente mesmo, que antigamente não tinha gesso, a minha mãe falava assim que tomava isso aqui para colar quando quebrava alguma coisa assim. Também? Também. Como chá. Como chá e como o sumo dele. Sei, os dois eu é bom. Eu gosto de tomar o sumo. Sim. Que naquele tempo... Não tinha liquidificador, colocava num pano e pisava com a pedra. Certo. Entendeu? Agora hoje, como tem liquidificador, eu bato no liquidificador e tomo. Entendeu? Isso aqui. Esse matruz aqui. Você quer alface ou só quer o pepino? Eu? É. Pro almoço? É. Pode ser uma alface, mas depois eu venho aqui e pego. Porque depois você vem aqui e pega? É, tem muita... Eu pego o resto das coisas. Leva só o que você consegue, depois eu venho buscar o resto aqui. Ah, tá. Porque a gente devia ter trazido uma sacola, né, pra pegar as não coisas. Não é verdade? Como que vai levar isso aqui? Não, você não vai conseguir. Leva, Alexandrina. Vamos levar só isso. Leva só o que dá, porque senão... E daí você pega o alface... Depois eu pego o alface e pego e o coentro. E eu, como tem muito... Tá vendo como nasceu? Isso aqui veio tudo na semente do... Do esterco. Não, da semente do coisa, do alface. Nasceu isso aqui, eu joguei e nasceu isso aqui tudo. Só que eu não... Não quero arrancar. Peraí, semente deixar... do alface de pacotinho? De pacotinho. Ah, capaz que nasceu. Não, isso já estava na terra, Alexandrina. Será que já estava na terra? Claro. Mas e a berinjela? Se aqui for berinjela, veio junto. Ué, mas você não jogou a berinjela aqui no quintal, a galinha comeu, ficou semente? Não. Isso aqui veio de... quando eu joguei. Quando nasceu o alface, já nasceu esses, esses daqui, ó. Será possível? Foi, com certeza. Eu acho que tinha uma berinjela aí que deu semente. Eu não joguei semente de berinjela, eu joguei de alface. Então depois você fala o nome dessa marca, dessa semente, eu vou comprar também. Pra fazer minha horta. Mas foi que... você que deu esse aqui, veio dentro do pacotinho. Ah, aquele? Foi você. Isso! Ah. E o pepino também foi você que deu, tô devolvendo o pepino. Ah, entendi. Bom dia! Tudo bom? É. Melhor na mão do que na vida. Olha aqui, ó. Viu aqui, ó? Eu ganhei um pezinho de uva, ó. Ah, é de uva? Já tá dando uva? Já tá com uvinha aqui. Caramba! A mulher que me deu já me deu. Gente, ô Alexandre, mas essa horta não vai caber tudo que não você tá caber, querendo. Não vai caber, menino. Porque tudo eu planto aqui, tudo eu planto aqui. Como que vai plantar? Eu tô, tudo que me dão eu planto aqui nessa horta. Hoje, ontem eu tava falando com o Valdomiro. A gente foi aproveitar esse pedaço aqui. Mas por que que a gente já não fez mais pra lá, né? Por que não acaba com as galinhas? Não, as galinhas não. As galinhas eu vou comprar a tela e vou cercar ela. Vou fazer uma casinha pra legal. Ela. Legal. Vamos sair. Mas agora não... vem o barulho do caminhão. É, agora não pode acabar as galinhas. Sem agrotóxico. Eu aprendi. Ah, você aprendeu a falar.
Aprendeu mesmo. Depois de muitos anos que eu aprendi a falar. Tá vendo? Por isso que é bom, gente, morar na roça. Quem tiver uma roça não vende, não. É. Mora na roça. Aproveite, cultive. Aproveite. Olha, olha, eu tô pra... olha o tamanho. Menino. Os pepinos da Alexandrina. E cresceu muito rápido. É, mas é o tempo dele, é né? É o tempo dele, né? Esse calorão ele adora. Nossa, vamos lá. Tô filmando. É. Tô filmando você. Agora só aqui, ó. Com a energia da Dona Luísa. É. Você me dá aquele pratinho ali fazendo favor, porque a Alexandrina é do jeito que sentou aqui. Esse aqui? E só o guincho pra... pra levantar. Pra levantar ela. Que eu vou... minha mão tá limpa, viu, gente? Tradição japonesa. Isso aí. Ó, a minha mão está limpa. Porque eu vou comer que nem a Dona Luísa comia, viu, gente? Vai fazer capitão? Vou fazer capitão. Aqui está o meu molho. Aqui, ó. Aqui está o molhinho. Ó. Só não tem pimenta, porque a Alexandrina não come pimenta. E a mãe comia. Aham. Muito bom. Menino. Valdomiro, e aí? Bom, a nota não precisa dar, que eu já sei que é 10, você sempre dá 10. Uma delícia, muito bom. Olha, onde a minha mãe estiver, Deus vai tá sabendo onde é que ela tá. Obrigado, Dona Luísa. Obrigada, Dona Luísa. Dona Luísa, por ter colocado a Alexandrina no mundo para estar, que copia muito a senhora. Que ela vai ser, ela quer ser simples, igual a senhora era. Não quer luxo na minha vida, porque a vida não só é de luxo, a vida é muito simples e com pouca coisa a gente vive. Não precisa de muito para viver. Essa casa aqui é o suficiente para a gente morar. Não precisa de luz. E assim a minha mãe viveu muito tempo. Eu pequena ajudava ela. O que eu ganhava, o que ela, mesmo que ela me deu eu para o Zé Moreira, eu não tenho mágoa dela. Eu agradeço a Deus por ela ter me dado, por eu ser gente hoje e por o Zé Moreira ter criado a gente. Não tenho mágoa dela. Amo ela do mesmo jeito que tivesse sido criada com ela. Quem tiver seus filhos que dê e depois crescer, não fica com mágoa da sua mãe, porque não precisa. Tá bom, gente? Pra vocês. Legal, Alexandrina. Bonito o que você falou, viu? Eu tô bem lá, Valdomiro? Tô bem no celular. Ô, Chico. Tem que aparecer também. Que almoço gostoso, viu? Gente, que legal, nós três sentados aqui. Parecendo nós estamos brincando. Tô abraçando vocês, viu? Gente, eu tô emocionado de estar comendo essa comida aqui que a Dona Luísa fazia, sentado nesse chão, nessa casinha aqui. É, gente, uma história, né? Alimenta tudo na gente. Tudo. Alimenta o corpo e alimenta a alma. Que bom. Ale, tem uma pessoa que pediu pra você cantar uma música.
Você vai lembrar? Eu vou. E vai conseguir cantar? Eu vou lembrar, nem que seja um pedacinho eu canto. Porque ela não é comprida, eu sei um pedaço. Se tem mais, eu não sei. Foi a Sueli. Sueli, da onde? Se eu não me engano, ela é de BH. BH. Belo Horizonte. Eu acho que ela é de lá. Pode falar BH. BH. Calhei o meu sobrado. Calhei com barro vermelho. Calhei o meu sobrado. Calhei com barro vermelho. Calhei. Aí vai mudando as cores da tinta. Ah, diz que a vó ia mudar. Tá. Calhei o meu sobrado. Calhei com barro amarelo. Calhei o meu sobrado. Calhei com barro vermelho. Calhei. Ô, dona Sueli, fala depois como que é isso aí. Como que é? Conta um pouquinho dessa história nos comentários. Aí eu vou fixar o comentário. Gostei dessa música. Conta... Eu acho que tem mais outra. Outro pedaço. Outro pedaço, mas, você mas não lembra. Eu não lembro. Aí a senhora bota todo o resto da música pra nós. Ela vai adorar, porque ela. Nossa, mãe do céu. Ela chora. Ela foi. Ontem ela cantou pra mim lembrar, mas ela começou a chorar. E chorou eu e eu. Aham. Legal. Valdomiro. Uma chorava de lá, outra chorava de cá. Sueli, um abraço, que Deus te abençoe e te dê muita saúde. Falar em abraço, você quer vir aqui para dar os últimos abraços? Que eu vou dar os últimos abraços. O Valdomiro ainda está comendo. O Valdomiro não para de comer. Ele está parecendo Batoré. Senta aqui, Valdomiro. A gente ainda vai fazer uma tapioca, né? Calhei, Valdomiro tava encalhado. Encalhei, diante do feijão. Enquanto a Alexandre não tava falando calhei, eu tava encalhado. É. Vamos desencalhar. Nessa encalhar, Valdomiro. Feijão. Eu sentei aqui que nem a minha mãe sentava. Assim, que eu não sei como é, ela de idade, ela conseguia sentar. Não, mas é e só se acostumar. Ah, você não tá magrinha. Sentada? Hã? Ela era magrinha? Ela era magrinha. Ah, então tá escurinha. Mas eu engordei mais do que ela. É. Mas dá pra desengordar, mas, né? Ah, tá, acho que tá difícil. Não tá, não. Não é? Não, será senhora. Que não? Coma todo dia essa comida, o que você vai ver? Ah, Maria. E qual? Você comeu alface, Alexandrina? Eu não, porque eu... Ó, faz favor de comer uma folhinha. Na época, a minha mãe não tinha alface, mas eu vou comer uma folhinha aqui. Pode pegar com a mão. É. Não, não é pepino, é alface. Não, eu quero pepino também. Então. O alface não tem nem tempero, nem sal, nem açúcar. É, isso que é bom. Nem sal, nem açúcar. Tem que fazer com o Alexandrino igual criança, assim. Tem que comer pelo menos uma folhinha pra ir acostumando. O Valdomiro não precisa mandar, ele come. Eu como. O Valdomiro é comportado. Sou bem mandado. Ele tava encalhado? Você disse que tava encalhado? Tava encalhado, desencalhei já. Ele tava encalhado ali na porta. Nossa, mas que... E hoje eu encalhei mesmo. Encalhou? Ó, cresceu. Cresceu. Põe, tá grávida. Não, mas tava delícia essa. Ó, gente. Tá bom demais.
essa receita que o Alexandre me fez hoje. O pepino é do cantinho do céu, coentro. Do cantinho do céu. E alface. E o alface, tudo do cantinho do céu. E nós também, do cantinho do céu. Nós também estamos no cantinho do céu. Mas é comida pra gente comer o tempo frio, né? É, deu certo. Hoje até choveu pra nós também. É. Obrigado, dona Luísa, de mandar chuva. Mandou a receita e a chuva. E a chuva. Gente, então, agora eu vou mandar os últimos abraços da minha vida. Não, você não vai morrer. Não, eu tô brincando, gente. É hoje o seguinte, não é o último dia da sua vida. É, não, quem tá vendo a primeira vez o vídeo aí, qualquer coisa, a minha mão, ela já tá com ler, não dá mais pra eu ficar anotando os abraços. Então, eu vou mandar abraço pra quem eu sinto que eu tenho que mandar abraço, né? Então, assim, são pessoas que meu coração tá pedindo pra mandar. Posso? É, mandar um abraço. Vocês também. Eu acho que mandar abraço pra uma pessoa tem que ser igual o Chico falou. A gente lembra da pessoa e manda um abraço. Manda abraço. Às vezes você fica na frente da câmera, mas quem mesmo ligou pra mim? É o meu coração vem, e isso é o verdadeiro. O que a gente lembrou é o que tá mais forte, né? É o verdadeiro. E quem não recebeu abraço, quem pediu, sintam-se abraçados, gente, porque a gente tá mandando uma energia legal pra vocês. Uhum. Ajuda eu aí. Não dá mais pra eu anotar agora, a Adriana tá com o braço quebrado e eu tô com o Ler. Então, nós vamos dar uma grande pausa, que pode ser de muitos anos, sem dar abraço. Isso, essa Alexandre tem que conseguir, né? Não, mas no vídeo, eu duvido, no canal de vocês, vocês podem dar, ué. Mas o seu não pode? Pode, vocês... Tá liberado na janela, pronto? Não, vocês podem dar, eu fico... Então, eu tava comendo a comida da minha mãe hoje, eu vou mandar um abraço pra minha irmã, a Rita, que ela disse que... Eu falei pra ela que hoje eu ia cozinhar essa comida. Ela falou assim, que pena que eu não vou estar aí pra comer também. Mas tô mandando um abraço pra Rita e pro Carlinhos. Rita e Carlinhos. E meus irmãos, meus dois irmãos que moram em Nova Soura, o João e o Ramiro. E a Paloma, e a mãe da Paloma. Todos os meus sobrinhos, meus parentes que estão na Bahia. Um abraço! Um abraço pros parentes da Alexandrina na Bahia. E a Didi, e o Dedé, e todos. Cotinha também. Quem é Cotinha? É parente dele. Lá do Caldo Jogo. Depois de Nova Soura tem Caldo do Jogo. Pois é, Cotinha de lá. Isso aí você tá inventando. Ué, mas não existe uma cotinha no barco dos ovos? Existe, com certeza pode existir, tem. Você sabe que eu pensei isso? É isso mesmo. A gente falar os nomes aí, a cidade, tem que ter, né? Não, eu falo assim, tá vendo? O Paulo Domingo nem me conhece, eu não conheci. Olha, ele lembrou de mim. Eu sou importante. Não, gente, mas agora eu quero dar os abraços para algumas pessoas que eu pensei no meu coração, assim. Também. Os profissionais da saúde que estão trabalhando junto aos doentes de Covid... Eu quero mandar minha solidariedade e meu abraço. Um abraço para cada um de vocês que está nessa luta aí. Também. Eles estão colocando a vida deles para salvar a vida dos outros. Salvar a vida dos outros. E um abraço, gente. Deus abençoe vocês, pessoal da saúde, muito bem lembrado, Chico. Que estão arriscando a vida de vocês para dar a vida a outras pessoas. É isso aí. Vocês são as bênçãos de Deus, que Deus proteja vocês. Um abraço, gente. Valeu. Mandar um abraço para todos os motoboys que estão levando comida, para as pessoas que não podem sair de casa e encomendam comida. Um abraço pro Wilson, que é flanelinha lá na minha rua. Um abraço. Um abraço pra todos os catadores de lixo na rua, porque eles fazem um trabalho maravilhoso. Um abraço. Tem um que vem aqui em Taquari, que ele assiste nossos vídeos. Ele assiste. Ele assiste, o motorista. O motorista do caminhão de lixo. O motorista. Caminhão da água. O caminhão de lixo que faz a coleta no Taquari. Um abraço! Eu não sei o nome dele, mas assista abraçar, ele já sabe quem é. É, porque ele assiste nossos vídeos. É. E o pessoal da água também? Um abraço! O pessoal fornece água pra gente aqui. Um abraço pra todos vocês. Um abraço. E um abraço pra Tuca que veio aqui em casa. Um abraço! Ah, é, Tuca. Um abraço. E o Valdir Alvarenga também, nosso amigo, claro. Um abraço! E um abraço pra Adriana, que devia estar aqui. Eu senti que ela podia estar aqui, nós quatro, né? É. Pra fazer essa inauguração. Mas vai ter outras inaugurações. Mas vai ter outra. Amor, um abraço, Adriana. Que Deus te abençoe e te dê boa saúde. Um abraço. Melhoras aí pro seu braço. Um abraço. Um abraço e melhora pro seu braço. E um abraço pra todos os meus parentes. Mas vai ter outras inaugurações. Vai ter. A da Ivana, eu dando comida quando ela era pequenininha. Vai ter várias inaugurações aqui na casa. E a mãe do Chico, Dona Maria Helena. Um abraço. Obrigado por colocar essa figura humana linda, maravilhosa.
inteligente, legal nesse mundo. Ele tá todo desconjuntado, gente. Falou, Dona Helena. Falou, gente. É isso aí. Tchau, gente. Gente, até a próxima. Obrigado. Até. Agora a gente vai lá pra cima, pra outra casa. Ai, agora você, o segundo estágio. É se eu conseguir levantar, né? Guincho! Ah, guincho! Meu pai já tá. Valdo Guincho! Pera aí. Valdo Guincho? Ah, é? Agora. Quanto a empresa, Valdo Guincho? Não, pera aí. Não, me dá aqui. Me dá aqui. Pega ela no colo, não, Valdomiro. Não, só toma, assim. Toma aí. Pera aí. Ô! Oh. Não, peraí. Vai, agora vai. Agora foi. Vai. Foi, gente do céu. Ai, ai, vamos arrumar aqui. Casal que sofre unido permanece unido. Não diga. Esse daqui briga pouco, esse casal aqui. Não briga muito, não. Não. É porque tem um que é muito manso. Tranquilo. Não é manso, é tolerante. Tolerante. É, manso é meio feio, né? Não, manso demais também não parece, né? É. Manso demais também não. Mas não está escrito na Bíblia que o reino dos mansos, o reino do céu dos mansos? Não está escrito isso? Está escrito isso aí. Tá, não está?